There you are. What took you so long? I don't have time to wait around all day. Merlin? Kidding. A little well-timed humor. I do appreciate how difficult this has been for you. This time-pocalypse is quite scary. It's good for the skin, though. I'm feeling years younger. What are we gonna do about Morgana? Well, we're going to find her, and then you're going to challenge her. You must get my time map back. I will. I'm ready. Not quite. First, go talk to Hisadux. Duxie, do you? He's an old apprentice of mine who I believe will be helpful. Then when you're ready, head for the rift at the end of Troll Market. I pulled together just enough magic to forge that. Where does the rift go? Why, directly to Castle Morgana, of course. Morgana has a castle? Don't all the best villains? Go when you are ready, but make no mistake, she'll be waiting for you. This is not what I expected to be doing on my birthday. Olá, muito bem-vindo aqui ao canal. Já sabes como é, mega like aí, subscreve o canal, ativa o sininho se ainda não o fizeste para estar sempre aí atento a todos os episódios que vou trazer. Agora, temos de falar aqui com uma... Eu aqui com alguém que era aprendiz do Merlin, que tem bastantes conhecimentos. Ok. Ah, vamos ver se temos... este é seu, este era meu. Ok. Três corações, aproveito o máximo com caramelos, com esses saborosos upgrades. Adicione três corações já extras à sua vitalidade. Ok, bora. Vamos sim, vamos comprar aquela armadura. Três corações, sim, é isso mesmo. A armadura dos três corações. Quero equipar a armadura. Vamos equipar a armadura. Bora. Armadura equipada. E vamos nós. E tu, o que é que tu precisas? O Blink, não é com o Blink que quero falar. É contigo, não? É? Não. Ok, escudo flutuador para rajadas para cima. Também não é contigo que eu quero falar. Vamos falar com o aprendiz do Merlin. Estará aonde? Schmidt. Tenho opinião, ok, bora. Não é nada disto. E tu, o que é que tu precisas? O autógrafo de DJ Kleb. O apapa de DJ Kleb, agradece. Feliz em ajudar. E vocês aqui? Ah, é a Gio Krell. Não é uma boa hora. Krell, sei, ok, o que vamos fazer? Another time. Pronto. How can I help? Okay. You okay, mate? Está bem, amigo. Parece um pouco pálido. Merlin says you can help me. Is it true you were once his apprentice? It is, and I can. Beastly bit of sorcery, Morgana, but fear not. I've got spells that are good for your health. Just tap me in when you get low, and I'll fix you right up. Ok, já temos mais ajudante aqui. Okay, come with me. Bye. Agora vamos lá até à fenda onde o Merlin juntou energia para conseguirmos passar. Resolvi que esse é o momento perfeito para ficar em pânico. Bora, vamos entrar aqui na fenda que o Merlin abriu para nós irmos direitinho ao Castelo da Morgana. Já sabes como é, mega like se gostares. Ouve, subscreve o canal se ainda não és subscrito. Clica ali no sininho para estar sempre atento aí a todos os episódios que vou trazer. Bora lá, Castelo da Morgana. Opa! At their darkest hour, I burn brightest. What was that, Jim? Oh, nothing. Sort of cheesy battle cry. Just remember you're not alone, Jim. We've got... Okay. Yeah. Warhammer is itching for smashing. Thanks, guys. Destrói tudo. I'm ready. Okay, já temos aqui estas amizades todas, estes amigos todos. Temos aqui o tal mago. You alright, Nate?
energia. Força de vitalidade. Com pouca vitalidade, quando o medidor de ascensos estiver cheio, convoca a assistência de Tuxi para aumentar a sua vitalidade. Bora. Caraças, aqui temos de chamar o amiguinho, parte das caixas. Opa! Ok, aqui vamos no flutuador. Overboard. Party! Nós, overboard. Toma lá, malzão. Continuamos aqui a nossa mega aventura de caçadores de trolls. Boa. Sempre pega fundo. Aqui, aqui já não temos mais meias nem cachorros para apanhar. Já repararam que já não está ali em cima no cantinho? Portanto, isto deve ser praticamente o fim aqui do nosso jogo, digo eu. Bora. Prega fundo, prega fundo. Ok, preciso de vitalidade. Vamos fazer assim. Ah, não. Ainda demora mais um bocadinho este. Hehe. Agora aqui precisamos subir. É caraças, este está muito forte, este bicho. Este bicho está muito forte. Vamos usar aqui o flutuador. Overboard, flutuador, chamem-lhe o que vocês quiserem. Vamos, prega fundo. Ok, ok. Já está. Anda, anda. Estes vêm sempre a fundo, batem contra as paredes, ou caem por dentro de um poço de bicos, ou por um sítio onde não há nada. Opa! Chegamos ao castelo da Morgana, não? Oh, chegamos. Chegamos ao castelo da Morgana. Vamos lá ver o que é que vai acontecer aqui, amigos. Bora. Ui. Mega like aí. Let's do this. Aqui já temos meias. Já temos meias e gnomos. Boa. Vamos usar aqui o... Bon appetit! Epa, ok. Este deu-me aqui mais uns corações. Bora. Very good, troll hunter. You've arrived. I shall afford you every courtesy as my honored guest. Já, Morgana, já está com medo. Já está com medo a Morgana só. Hehe, opa! Prega fundo, prega fundo. Vamos lá. Tu já foste, amigo. Vamos partir isto tudo. O que é que está aqui? Uma energia. E o que é que há ali para aquele lado? Para isto estar aberto. Vamos aqui com overboard. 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 Gnomo. Ok, estava ali um gnomo. E aqui está uma meia, não era uma meia? Acho que era uma meia, bora. Opa, cuidado. Isto está a ser bastante fixe. Já sabes como é que é, mega like aí se estiveres a gostar. Acompanha-me aí. Subscreve-se. Oh, caralho. Subscreve-se, ainda não és inscrito. Bora lá ver o que é que isto vai dar. Olha, ali está um gnomo. Gnomo, anda cá. Boa. Agora temos de ir aqui para baixo. Ui, cada vez está pior.
Ok, destruímos aqui este mauzão. Entrega fundo. Pumba, partimos as caixas e vamos nós. Ah, Morgana. Vais ver o que te espera, Morgana. Não tens hipótese nenhuma. Pumba! E vamos nós. Caraças, olha. O gajo já está com uma das palmadas no chão. Pumba! Energia. Ok, o amiguinho aqui partiu as caixas. Obrigada! Ui! Caraças, estava à espera que saísse ali coisas. Lume do teto. Ui, está ali uma meia. Apanhamos a meia, bora, bora. E a caraca, isto é só fogo por todo o lado. Temos de ter muito cuidado. Anda cá, uma corridazinha. Pumba! Já foste, amiguinho, bora. Ai, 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 ai. O que você acha das minhas máquinas? Challenging enough for you. Perhaps I should take this one to the world. Olha, ali está a espada para podermos apanhar os tesouros. Ok. Aqui precisamos de ajuda para subir. Boa, bem ajudado. E pá, eu não era para o outro lado. Usar o overboard, com certeza. Bora. E vamos usar o overboard. Overboard. Já está. E aqui vamos usar isto. Boa. Tesouro. Opa, aqui há qualquer coisa. Ah, eu vi logo que havia aqui um gnome malandrão. Ah, caraças. Ah, voltamos aqui atrás, temos de usar o overboard. Overboard, overboard. Caraças. Ui, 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 ui. Então eu não... Opa. Overboard. E agora temos de saltar ali. Cima do fogo. E agora? Boa! Of course you know Morgana has had many champions. You are not the weakest among them. Bora. You are not the strongest. Saltamos. Ok, partimos as caixinhas, vamos conduzir fora. Ó, está ali uma meia. Meiazinha. Apanhamos a meia, vamos lá. Partimos as caixas, vamos deslizar. Vamos aqui dar cabo deste mauzão. Oh, um caraças fácil completa. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, será que é agora que está aqui a Morgana? Será? Pode ser que sim. Pode ser que nós consigamos aqui rebentar com a Morgana. Bora. Bora lá. Ainda não. Let me out. Há bocado era fogo, agora é gelo. Epá, isto cai tudo.
I have absolute control over time. Ah, tenho absoluto controle do I tempo. I could snap my fingers and you will never have existed. Why would I believe that? Ah, if you wanted me gone, you would have done it already. Oh no, Trollhunter. Aumentar a nossa energia. I don't want you gone. But I do think it's a bit crowded with all your friends. Let's keep this intimate, shall we? Ah, Morgana, não sei. Jim, what's going on? I feel dizzy. I'm starting to... Claire? Claire! Bora. Ai, Deus meu. Too bad. She's not with us anymore. In fact, Claire Nunez never... Bora. No! Completa-me aí, caraca! Caímos ali naquele buraquinho. Ah, meu Deus! Anda cá, corre, pumba! Ok, já foste, amigo, desculpa lá. Anda cá, está aqui desprevenido pelas costas, mas teve de ser. E, ok, bora. Ah, Morgana, não sabe o que é que te espera. It seems you still have too many friends. Let's do something about that, shall we? Morgana, stop! Ela está a desaparecer com os nossos amigos todos, a Morgana. You can't do this! Dusty, what's happening? I can't... Toby! Tisk, Tisk. Another friend. Olha, o Toby já foi também. Caraca! Não! Portanto, não tenho ajuda de ninguém. Ah, caraca. Vamos lá embaixo, porque lá embaixo está um gnomo. Gnomo. Boa, apanhamos o gnomo. Controle maluco. Energia. Epa. Caraca. Passamos esta porcaria e eu não sei bem como. Vamos chamar a Argio Krell. Overboard aí para nós. Caraças. Ui, calma. Bora. Ai, este mauzão. Ok, agora vamos buscar aqui energia. Ok, 3 corações, tudo completo de energia, bora. Oh, está lá um troll em cima. Trollinho. Já foste trollado, trollinho. Não é troll, é gnomo. Caraca, tempo para enganar. Bora, bora, prega fundo. Ok, anda cá. Boa. Já foste. Ui. O que é que há aqui em cima? Pumba! Meu Deus! Está aqui um troll, não? O que é que há aqui? Ah, vem ali aquilo! Fogo, outra vez, atrás de mim! Aquela porcaria! Bora! Vem lá a máquina atrás de nós, rolos com os picões para destruir-nos. Prega fundo, conseguimos passar. Why do your friends stand by the wall, Trollhunter? Ok. All you do is abandon them again and again.
sowing disappointment throughout your days. Like how you Maia, abandoned them when chulé. You crept alone into the darklands. No, no! Também vais. I'm getting weak, my life core. Aja! Aja! How you abandoned them again when you became a half troll. E epa, ele tava, a Morgana estava a tirar todos os meus amigos daqui e ninguém vai poder ajudar mais. Ah, Morgana malandra. Then you took aim when you came here to challenge me. Ah, Morgana, Morgana. Oh, confound it. I hope we get to do this another time. No! No. I'm coming for you, Morgana. I will be alone, but I will be unstoppable. Ah, pois. At their darkest hour, I burn brightest. Ah, Morgana, se eu te apanho, nem sabes o que vou fazer. Ela tirou-me já os meus amiguinhos todos. E agora vem aí a máquina. Outra vez. Atrás de nós. Pumba! Ok, vamos para cima. Outra vez. Tempo para subir. Até chegarmos perto da Morgana. Bora! É aqui? É aqui que vai estar Morgana. É aqui que vai ser o fim. Oh, já não tenho amigos, não tenho nada. Ah, Morgana. Chegámos. Penso que chegámos finalmente aqui ao castelo da Morgana. Com 3 meias sujas e 2 gnomos. Mega like aí. Vamos lá rebentar com a Morgana. Já sabes, acompanha-me aí até ao fim. Sininho. Vamos lá ver se tu gostas. Para poderes fazer aí. Mega like. Ah, Merlin's champion has finally arrived. I was beginning to grow impatient, though if you think about it, I have all the time in the world. No sense in a hasty rush to your own demise. How about a little chat before I kill you? Do you want to know why I wish to conquer time? Not really. It's just what villains do, isn't it? I'm no villain. I'm just a sorceress who's been betrayed too many times. I was apprenticed to a wizard who betrayed me, sister to a king who betrayed me, and champion to an order of ancient sorcerers who betrayed me. Good friends are hard to come by, I guess. That's right. So much less regret, so much less betrayal. Like how you betrayed Porgon? Porgon was a bug, not smart enough to wield the power he had. So you took his power, like you took Merlin's time map. All you know is taking. Perhaps you're right, Troll Hunter. And now our little chat is over. I have one more thing I need to take. Your life. Ai, bora lá matar aqui, destruir aqui a nossa Morgana. Anda cá, anda, que tu vais ver o que é que te calha. O que é que se passa ali? Caraca, ela mandou a caixa para cima. Ah, isto é o quê? Ui. Allow me to demonstrate how strong I am now. Tu és forte do quê? Tu és forte, Morgana. Ai ai. Tu não tens hipótese nenhuma comigo. Think I won't win? Claro que não vences. Claro que não vences. Claro que não vences. Tem que ser forte, Sandra. Don't despair, weak one. Your life will E agora, isto é o quê?
Boa, já tens hipótese de... Ui, esta foi na cabeça. Toma aqui uma bola na cabeça. Ai, ai, ai. Morgana, já vais a menos de meio. Oh! Será que era para andar ali em cima? Meu Deus! Ah, ok, boa, boa. Conseguimos, conseguimos. Vai, Morgana, tens hipótese. E a pá, o que é isto? Fogo. Ia, meu Deus. Ai, anda, anda. Fogo. Está quase, Morgana. Oh. Oh, cuidado. Fica cá embaixo. Ui, Morgana, olha, olha para ti. E meu Deus, o que é que vem ali agora? Ui, ui, ela está a ficar furiosa. Está a ficar furiosa. Oh. Caraças. Está quase, Morgana. Estás quase destruída. Tu. Tu vais para aqui. Anda cá agora. Já foste. Pumba! Morgana foi à vida! No! How could you possibly beat me? You are nothing! I cannot conceive of it. Will not conceive of it. Believe it, Morgana. We are creatures out of time, Jim Lake Jr. I promise you, there will be another time. I'll be waiting. My friends, the troll hunters will be waiting. Já sabes, amiguinho, mega like aí, acabamos com a Morgana. Vamos ver se isto foi aqui o fim dos nossos caçadores de trolls ou se alguma mais missão nos aguarda aqui neste Troll Hunter. Toby? Agora vamos tentar ver até que andam os nossos amigos. We're here, Jim. Ah, estão cá. Are you okay? Boa. Os nossos amigos voltaram. Must have. The time Choco plates is over. Muito fixe. Bora. It's time, Apocalypse. Yes, it appears to be over. Well done, Troll Hunter. You've saved the day yet again. Not just one day, but all the days. Right. There's just one more thing. Jimbo, you need to get back here to Troll Market. We've got a DEFCON 1 situation down here. What's wrong? I can't explain. Just come as fast as you can. And don't dilly-dally. Use the time map. Há problemas no mercado dos trolls? Vamos lá ver o que é que se passa lá. Well, all right. I'm on my way. Agora que vamos com a Morgana... Ainda vamos ter de ir ao mercado dos trolls, porque há lá problemas. Vamos lá ver o que é que se passa lá. Não sei. Já sabes, mega like. Ativei o sininho e acompanha-me aí até ao fim. Bora. Por aqui,
Olá, como é que é? Temos de ir por aqui. Mais uma placa a dizer por aqui. O que é que se passa, meu Deus? O que é que se passa aqui com esta gente? Por aqui, novamente. That way, that way. Vamos para o pub dos trolls. Olhavam aqui fazer uma festa ao nosso Jim por termos derrotado aqui a Morgana. Ai, que caraças. De certeza que vão fazer aqui uma festa ao Jim. Estão cá todos. Surprise! Happy birthday, Jim! Yeah! Happy birthday, Jimbo! Ah, we are so happy to be here for your birthday day! We hope it's kleptastic! Olha o Kleb, olha o Marlin, do you wish to return to the future? Your friends are throwing you a surprise party there as well. But know that if you go, this timeline will be reset. Wait, really? So it'll be like none of this ever happened? Yes, you and Lady Claire and I will return to New Jersey. All past events will be restored. What if we run into Porgon again? Then it means we're caught in another time loop, but that's not a foregone conclusion. Don't you mean a... Finish that statement and I'll turn you into a toad.